Bom, eu sou Gilberto Avelino, professor de educação física aqui na instituição desde 79. Trabalhei no colégio, na universidade também, né? E hoje vocês vão conhecer um pouco da minha carreira, minha vida aqui. Tive a influência de um cunhado meu que já trabalhava na área, né? E por intermédio dele eu fui me envolvendo e aí entrei na área desde quando comecei a fazer a faculdade de educação física. Eu tive um começo muito, muito legal. Eu comecei a fazer educação física com 6 meses que eu estava fazendo na faculdade. E tinha um professor que dava aula aqui na universidade, chamava-se Márcio Bellicieri. E ele era técnico da seleção brasileira de basquete feminino e trabalhava com as crianças do colégio na época. E ele, como era, o nível dele era muito mais alto, ele estava no nível muito acima, ele já não estava aguentando mais. Aí me convidaram para vir dar 4 aulas, substituí-lo. Aí foi o meu começo de carreira aí. Aí eu comecei com 4 aulas, isso no começo, no meados de 79. Aí no final do ano passou, quando foi em 80, ele largou mais aulas e eu acabei absorvendo as aulas dele, né? Fui pegando. Sexta série, fui subindo e tal. Então de lá para cá fui sempre galgando, sempre ganhando espaço, né? Com um trabalho, muita garra, fui conquistando meu espaço. Na época que eu entrei aqui, em termos de prédio, só tinha o prédio A, o prédio B, o C tinha acabado de construir, o C, o prédio C, o E e o G. O F ainda nem tinha, não tinha construção ainda. Só depois que começou a construir o prédio F, aí veio o prédio F, prédio D, E, depois prédio U, o prédio da Odonto, onde a clínica de Odonto hoje também veio após isso. Então mudou muito, mudou bastante. Mudou sempre para melhor, sempre foi crescendo, acompanhando o ritmo do crescimento do Brasil. O que mais me marcou na minha carreira até então foi a passagem da Faculdade Farias Brito para a universidade. Aquele foi um marco para a gente aqui que estava na época. Foi muito legal essa transição, foi muito bacana, foi uma festa muito grande. E foi bem comemorado entre os professores da universidade, tanto do colégio também como da faculdade. Foi muito bom, essa transição foi muito boa e deu um impulso muito grande na universidade até agora, né? Mas foi muito gratificante, essa transição foi muito boa, foi muito legal. Minha carreira, eu comecei desde cedo, com 21 anos, trabalhando, né, no colégio com a garotada, principalmente com os pequenos. Pré, maternal, jardim, aí fui ganhando espaço, fui pegando pessoal mais velho, até chegar à universidade, quando eu trabalhei na universidade. E sempre foi gratificante para mim, eu gosto da minha profissão, né? É muito bom trabalhar nessa área, eu me dou muito bem com os alunos, né? Então é muito gostoso, muito bom. Trabalho sempre ao ar livre, é difícil estar em salas fechadas, é mais em ar livre, né? Trabalhando em quadra, sempre trabalhei em quadra, o tempo, a maioria das vezes em quadra. Raras vezes trabalhei em sala, poucas vezes. A melhor coisa é você ver um aluno seu, né, crescer o desenvolvimento dele. Ele entra aqui praticamente inocente, né, canhado. De repente ele começa a aprender, a desenvolver. E muito gratificante ainda quando você encontra
eles aí fora, já formado, né, ganhando mercado, participando do mercado, já formado e com a sua profissão realizada. É muito legal, é muito bom. Família até já construída. Já dou aula, já trabalho com filho de filho, né, que eu trabalhei. Então é muito legal, essa é a parte mais gratificante. E onde a gente vai, a gente encontra aluno. Oi, professor, oi, professor, você encontra muita gente, muita gente. Até fora do país você às vezes está e você encontra algum aluno que te foi teu aluno aqui no colégio, na universidade e no colégio. É muito legal. Eu já vaguei pelo desconhecido, peguei atalhos errados, implicava com a minha irmã só porque ela era linda. Sentei na última carteira para a professora me esquecer, me encolhi feito caracol porque tinha espinhas na cara. Já chorei por nada e já ri por tudo. Provei bebidas amargas porque achava que a vida era um porre e apaixonei perdidamente. Achei tudo lindo. Desisti, fugi, voltei, reconciliei. Eu reconheço meus pontos fracos e não desisto nunca. Corro atrás, vou à luta. É preciso ser lagarta para virar borboleta e voar por aí. Só que eu morro de medo de altura. Borboleta! No começo, sim, quando eu estava começando, antes de, né, pegar gosto mesmo pela coisa, eu até pensei. Mas depois fui mudando, fui ganhando conhecimento na minha área, né, vivendo o dia a dia. Aí, hoje em dia eu não trocaria mais não. Se tivesse que começar tudo de novo, começaria. Tudo outra vez, com o mesmo prazer, mesma alegria. O meu hobby favorito é futebol. Jogar futebol. Eu gosto de futebol, sempre joguei futebol. Esse é o meu hobby mais favorito que eu tenho, né? Bom, final de semana eu curto minha família, minha mãe, meus irmãos, né? Geralmente é família. Passo com a minha mãe sempre, a maioria das vezes que eu posso, família. É praia com eles também, né, às vezes. Mas o meu hobby favorito realmente, final de semana, é passar com minha família. Eu sou corintiano, roxo até, é, gosto, torço para a seleção brasileira também. Para o Corinthians, eu sou fã do Corinthians, sou corintiano. A minha maior paixão é jogar um futebol, né? Pescar, gosto de pescar, a gente pesca, mergulhando também, gosto de fazer um mergulho. E essas são as minhas paixões, jogar um futebol, pescar e mergulhar. São as paixões que eu mais curto. Sonho, gostaria que o Brasil se tornasse um pouco melhor, né, em termos de educação, né, de crescimento para o Brasil, tornasse um país mais humano, um pouquinho mais humano, mais seguro. E também que meus filhos, meus parentes e amigos sejam felizes dentro da sua profissão que escolheram e que estão
brigando pelo espaço deles também. Bom, eu desejo que todos aqueles que estejam aqui na instituição, né, tenham a mesma realização que eu tive e estou tendo ainda aqui dentro, trabalhando. Sempre fui muito bem acolhido, nunca tive um problema aqui dentro, sempre trabalhando. E gostaria que todos tivessem o mesmo espaço e as mesmas condições que eu tive. Eu sei que a coisa mudou bastante, né? Tem mudado muito, mas espero que todos consigam o seu espaço aqui dentro.